falar nada não, né? Mas é um Dicar completo, né? É o quê? Dicar completo, né? Como assim? Olha o nome deles. Dicar. Ah, maravilha! Meu que Deus, um clã! Sempre que a gente vai em 5 pessoas, a gente encontra um clã. Mano, não dá pra jogar. Fica muito chato. Vamos chorar mais um pouco. Vamos passar raiva mais um pouco. Chorar por não ganhar mais um S. Hi, I am Ragnarok. Oi, eu sou o Apocalipse Nórdico. Como você está? Caraca, meu, que dano absurdo é esse tomando dos Minion? Nossa senhora, Gabriel, vai base. É, aconteceu o dia, não tem que. Por favor, vai base que eu pretendo usar um gank no top dessa vez, tá? Não! Por favor. Ah, filha da puta! Eu não sei porque eles estão me seguindo. O que foi isso, gente? A galera me seguiu. Aceita. Tem que me seguir. Ei, mãe. Ah, já vou. Nice. Bom. Ótimo. Não, foca ele, foca ele, foca ele. Errou! Mano, que dano absurdo! Errou! Ele vai me solar, assim. Filha da... Ih, caralho. Nossa. Encontrei os dois. Ó, vou tentar vir por aqui, você pega ele por trás. Não dá, ele vai recuar, eu acho. Não, Gabriel, agora, também não faz isso. Inibir. Vem, então. O gás é realmente isso aí. Toma! Aí, recupera a vida. Ixi. Não tinha como. Vou ir pros Minion. Ah, foi o Arevis esse gangster. Ah. Meanwhile. Errou! Lima. Para de levar dano dele, por favor. Tô indo. Vem, Lima. Puta. Isso aí? Tô indo aí. Não, melhor ficar o cara da torre. Bom, levei o Master. Tinha sentinela. Tem que dar a vida, Lê? Sobe aqui, Lê. Ajuda com o Olaf de novo. Faz ele ficar perto dessa blanche aqui. Fica aí. Nossa, você. Quando você pede pudim no lugar e você fica recuado, você estuda o raio. Não, Gabriel, vem pra cá! Mais uma! Morre! Ah, puta, mano, fala pra ele. Onde você me trazer pra cima da jaula? Alô? Mano. Você sentiu esse bug, né, Alexandre? Nossa senhora, eu achei que o meu notebook ia crashar de novo. O que aconteceu? Porque foi igualzinho. Sua voz ficou parecendo com aquelas transmissões de socorro que começa a se distorcer, sabe? Exatamente. Foi basicamente ficou assim. Achei e vazei. Falei, se quiser subir aqui em cima, vem. Fica recuado, por favor. Eu sou um sei, só pra cuidar de 5, de 3 Lima. Lima, a gente tá indo aí com você. Foca ele, vai. Peguei. O Olaf tá aqui comigo. Bom, então tá. Ótimo. Engaribado. Vai, já foca ele. Calma que... Fugir ele não vai. A menos que ele flash. Mato! Peguei! Estão chegando. Toma! Galera, eu tô indo fazer meu Rengar crítico. Foda-se! Por que o Wolf tem mais vida? Time.
Oi, tudo bom? Então tá, né? Puxa. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai. Nossa. Tem que levar alguém do time desse pra fazer os objetivos. Fala, não me diga. It's a trap! Onde? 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 Bate nele, Lima! Você é a distância! E nós vamos tentar... tentar barrar o lado. Ó, o olho foi nesse vídeo aí. Errou! Meu Deus do céu, gente. Todo mundo errou o skill. Uh-oh, retard alert! Não, não, que... Eu vou chorar. Sério, mano. Eu vou chorar. Porque puta que pariu. O que esse cara fez, mano? Olé! Meu seu amigo caiu, velho. Matei uma, deixei um com miser da vida. Ai! Deu! Eu tô com pouca vida, ele vai explodir! Cai fora daí também! Ah. Esse Royce tá ridículo, ele vai explodir todo mundo assim. Ai meu santo coalado. Master tá de olho. Nossa, já é. Bem... Cadê você, Alexandre? Eu tô... Nossa, cara, é ruim. Tô vendo a cara de felicidade de vocês. E eu tô aqui, puta, nessa. Puta do merda. Pega. O Jim. Pega. Pega o Jim. Pega o Jim. Ele de três nego pra tentar catar o Jim. Bom, todo mundo erra skill, né? Aí complica, né? Você pergunta por que eu quero chorar. Se vocês põem pra cima, eu vou. Se vocês põem pra cima, eu vou. Vem, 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 vem. Vambora, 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 vambora. Ninguém matou. Nossa. O Ryze. Meu Deus do céu. Ryze criou um escudo gigante na vida dele, mano. Não tinha nem como. Ah, não! Puta merda, meu. Ai! Ai, paralisei, merda. Vou morrer, vai atacar em cima de mim. Meu Deus do céu, morre! Mano, matar o Ryze é um parto! Inferno! É um parto. Sério? Ai, Deus do céu, mano. Fiz eu e o Bardo, eu peguei minhas 5 stacks 5 vezes. Stay alert. Puta! Nossa, pega! Nossa, uma convenção! Sai de mim! Mano, esse Fiola. Vai de frente contra um Rengar? Fiola fica muito tanque, meu! Não diga! Digo! Que coisa! De novo. Levei um, por favor, gente. Eu não me concentrei. Ah. Meu Deus. Ah. Não dá, cara. Ah, GG. Vá pra puta que pariu, cara. Bizarro. Esse jogo falando de Ryze.